Pela descontração dos jogadores durante o treinamento, é fato consumado. A primeira derrota no campeonato piauiense e a perda da liderança na competição não provocaram maiores transtornos. Tem que fazer uma nova história, corrigir o que a gente... Os erros que a gente cometeu, que foram muitos, né? No jogo passado contra o River. Méritos a ele também, que soube nos estudar. Mas agora é altos, que a gente possa trabalhar, acertar os erros, para que não possa acontecer e para que a gente possa sair com um resultado positivo. A derrota por 5-2 para o River não estava no planejamento. Porém, não foi algo que deixasse abalados os jogadores e nem o treinador. Muito pelo contrário, todos aqui estão focados em garantir o Piauizão vibrante entre os 4 primeiros colocados e realizar as semifinais do Campeonato Piauiense. E, se possível, em primeiro lugar, que foi o objetivo estabelecido desde o início dos trabalhos aqui no Piauí. A gente não pode deixar cair, né? Porque já tem mais uma batalha difícil aí pela frente. E se a gente deixar abalar, a gente pode ter uma queda no campeonato, né? A gente não pode deixar cair e se manter sempre o foco para conseguir nosso objetivo, que é primeiramente se classificar. Com o nome em homenagem ao general cartaginês Aníbal, o treinador do Piauizão Vibrante sabe que em uma batalha, mesmo as derrotas trazem ensinamentos. A gente percebe que quando do nosso reencontro, todos foram unânimes em dizer que nós não tivemos bem, nós não fomos bem, portanto nós não merecíamos outro resultado que não fosse a derrota. Então é voltar para os caminhos que nos levaram até os 10 pontos, né? Até o jogo do River, e reiniciamos agora diante do Altos e esperamos contabilizar pontos suficientes para estar entre os 4. Então, não muda um centímetro do que eu imagino do meu time, né? É possível formar, ter um time bom, é possível evoluir, e vamos tentar, nesses 5 jogos aí, conquistar pontos que nos darão a condição de estar entre os 4. E para a partida contra o Altos, o Enxuga Rato tem o retorno do lateral direito Jorginho, que cumpriu suspensão contra o River. Estou de volta contra o Altos e vou tentar dar o meu máximo para que possa ajudar o grupo, quem sabe, a conseguir um resultado positivo. Eu acho que o elenco ele tem que se dobrar dentro das partidas, independente de quem jogue e de quem fique do lado de fora. Eu acho que quem entra tem que suprir aquele que está saindo. Temos que focar a cabeça agora dentro dessa partida diante do Altos, para quando possamos chegar lá sábado diante do Altos, fazer uma boa partida e, com fé em Deus, conseguir um resultado positivo diante da equipe deles, que é uma equipe muito boa e qualificada.